galera? Beleza? Paulo aqui mais uma vez com a querida Ana Regina. Bem-vinda mais uma vez, Ana. Muito obrigada. E vocês não sabiam? Eu acho que você nem sabe. O quê? Que eu coloco você no TikTok. Você nem sabe, né? Eu nem tenho TikTok. Ela nem tem TikTok, mas você tá no meu TikTok. Nós colocamos... além desses programas que a gente faz aqui no canal Perguntas, a gente faz uns fios bonitinho. A gente coloca em todo lugar por informação. Informação é poder. E por falar em poder e informação, nós estamos, graças a Deus, chegamos à primavera. É. O inverno vai embora. E as motos aqui na Flórida... Foi, Renatinho, tá gravando bonitinho? Não, tá. Só tô checando aqui. Aqui na Flórida, nós temos o Daytona Bike Week, que é a maior festa de motocicleta dos Estados Unidos, que acontece uma vez por mês e acontece agora... No, hã? Por ano. É, por ano, desculpa, obrigado. Por ano, que acontece agora em março. E no final do ano, em outubro, nós temos Biketoberfest, que é a segunda maior festa de moto que tem aqui na Flórida, que só perde pro Bike Week, e que acontece todo outubro. E aqui a gente tem bastante moto. Nossa, tem. Só que, diferente de alguns outros estados, aqui a moto tem que ocupar o lugar de um carro. Então as pessoas não dirigem no corredor, né? Você tem que ocupar o espaço. E é ruim no trânsito, é ruim no calor. Menina, você tá lá. Deve ser, né? Que pode correr, né? Que você não pode, que você tem que ficar ali parado atrás do carro, principalmente na E4, na orelhinha do Mickey, que você sabe do que eu tô falando. Mas a curiosidade aqui é a respeito do seguro. Uhum. O que eu ouvi dizer, uhum, você me conforme eu tenho moto, e você me conforme. Me fala se estou certo. Confirma, obrigado, Renato. Me confirma se eu estou certo ou estou errado. Me falaram o seguinte, que aqui para você andar sem capacete, você precisa ter seguro e até seguro saúde. Me falaram, porque eles querem que você bate, morre. Ah, desculpa, você tem que ser organ donor. Isso. É do organ donor, não sabia. É, então me falaram que para você andar sem capacete aqui, você precisa ser doador de órgão e ter seguro. Porque eles querem que você bate, eles vão lá e pegam... Você que não quis viver, pega os seus órgãos e dá pra quem quer viver. É, agora, faz sentido. Se você colocar capacete e a moto estiver paga, talvez você não precise de seguro. O que você sabe a respeito? Tá certo. A lei é essa. Agora, se tá certo ou não, já fica a critério outra... de cada um, né? Porque o seguro saúde aqui na Flórida não cobre acidente de carro, de moto. Não cobre. É, então, a pessoa que está dirigindo com capacete, sem seguro nenhum, tem lá a motinha paga, tranquila. E o capacete não vai só resolver muita vida não da vai. Pessoa quando bate, né? Ajuda, mas não resolve, né? Essa pessoa, se tem um acidente, pode se preparar para uma conta de hospital de pelo menos 100 mil. Nós sabemos disso. No mínimo, disso. É. Isso aí. Que qualquer esfolado, você vai no hospital, eles te cobram quase... E se vier ambulância, então... É. Então a pessoa vai acabar fazendo um GoFundMe. Olha, é verdade. Eu não pensei nisso. Porque o seguro da moto é tão barato, porque, diferente do Brasil, a maioria das pessoas não usam a moto para trabalhar. É mais como lazer aqui, né? É, lazer. É aquela coisa que sai final de semana... Uhum. Porque é difícil, tem gente que tem, né? Mas com o clima aqui da Flórida... Muito quente. É complicado. E chove muito toda também. Toda tarde chove, né? Uhum. É, então, a maioria das pessoas escolhe de ter uma moto, assim, uma moto cara, Harley Davidson, que são motos caríssimas, às vezes mais caro que um carro, né? E escolhem de ter a moto e não ter seguro. Que eu conheço é uma pessoa também, que teve um acidente de moto, só de conta de hospital, ficou em 450 mil. E aí você pode falar, mas a chance de eu bater existe, gente. Que não é você. É, então, isso aí. É quem bate em você, muitas vezes, né? E às vezes a estrada aqui na Flórida, você sabe que isso é conhecido como o gelo da Flórida. Uhum. Né? Que aqui os carros, eu acho, tem uma manutenção muito pobre. Então tem muito vazamento óleo. De óleo. E com a chuva, o negócio parece um gelo realmente, é chamado de gelo da Flórida, Florida Ice, que é aquele óleo que sobe para a superfície na primeira chuva. E isso desliza mesmo, você sabe. Isso aí, você, quando você está tirando a sua carteira de motorista, você aprende. Inclusive, você aprende para não andar na pista do meio. Olha que interessante, de moto. Mas, resumindo, o preço do seguro da moto, ele é calculado praticamente como o do carro ou não? É, mais ou menos. Ele é mais barato se você for comprar a responsabilidade civil de terceiros, o que para moto, às vezes, você não vai causar tanto dano, né? Isso não é caro.
E vai depender do motorista. Também. Do seu recorde para você comprar para você e para sua moto. Como assim para você? Porque quando eu vou comprar, Ana, eu não sei se é para mim, se é para minha moto, eu falo que era um seguro. Ah, mas aí que tá. Aí tá a diferença de quem tá fazendo seu seguro te explicar isso. Né? Porque cê, na moto você pode comprar o Uninsured Motorist, você pode comprar o Medical Payments, que vai pagar para você e para quem tiver na sua garupa. Tem essa ainda da garupa. Ainda tem. A gente não vê muita gente com garupa, mas vê. Nessa época do ano, você dirige na iPhone. Hoje eu passei por um grupo de mais de 30 motoqueiros. E lembrando que aqui a gente coloca mulher na garupa. Eu acho que eu nunca vi homem na garupa. Homem, eu acho que filho, o máximo. É verdade. É só no Brasil, a gente, você dá uma carona para um amigo de moto e tá tudo bem. Aqui, na minha moto, nunca um homem andou. Nunca na... É mulher. E você pensa, se cai, é bom você ter um seguro para você e para sua garupa, né? Sim, com certeza. Então, resumindo, não é obrigatório, mas óbvio que você deve fazer, não preciso nem falar, porque principalmente se você ralou, deu uma escorregadinha numa areia, que tá tudo em construção. Bom, aqui na Flórida, se você não sabe, tudo é areia. Só tem areia aqui, não tem terra, tudo é areia. Então, a chance de ter areia na pista, eu falo, eu caí com a minha mãe de moto. Não. Faz anos já. Minha mãe é pesadona. Não é pesadona, é desengonçada, sabe? Não é desengonçada. Uh-huh. Tipo, não tá acostumada. Uh-huh. Então fica aquele peso, né? E a minha moto é bem, uma Harley Davidson bem grande. E eu, na subida assim, ó, eu parei no farol, na subida na I4 pra ir pra Universal Studios, na direita. Não sei se você sabe, tem a do McDonald's vindo na I4 da minha casa. Tem a saída do McDonald's e tem uma que você sobe, que você vira à esquerda pra ir pra Universal. Eu subi, fechou o farol, minha mãe meteu um peso, eu não aguentei, ficou assim, ó. Ai, meu Deus! Caímos parado praticamente pra levantar a Harley Davidson. É, não é fácil? Nossa, e é trânsito, e eu nervoso. Levantei, graças a Deus, só ralou do lado, não precisei usar seguro. Mas, brincadeiras à parte, uma dessas, você dá uma escorregada... E aí é importante ter seguro por causa do hospital, eu não tinha nem pensado nisso. Não, isso é uma coisa muito séria. E agora, por exemplo, essa semana da Bike Week, tem mais acidente de moto. Sim. Que somar o ano inteirinho é essa semana. E tem muito, gente, em Daytona. É, você vê cada moto incrível, né? Você vê de tudo, você vai pra Daytona, é só moto. Uhum. Acho que é uma experiência, assim, quem curte moto, de passar um dia em Daytona e caminhar ali, vendo as motos, vendo as pessoas... E outra coisa, se você tiver com a estima baixa, você pode ir lá que você vai ser mais bonito. Vai ser mais bonito. Cara, eu falo porque eu faço grupo e eu vou todo ano pra Daytona. Eu falo que o grupo... Festival de tão gente feia. Feia, né? O grupo de motociclista, que a gente fala motoqueiro, né? Os grupos de motoqueiro, eu falo que é como uma religião. É uma igreja. É. Aceita todo mundo, não tem discriminação. Então tem de tudo. Tem de tudo, mas vai ter gente feia, feia assim lá longe, em outro lugar. Né? Bom, Daytona em modo geral, eu falo que eu tenho vários apartamentos lá, é o lugar que tem gente feia. Se você, eu me sinto o Brad Pitt lá de Daytona. E olha que eu não sou bonita, imagina. Se pau. Renato, então, vixe, Maria. Renato, quando você estiver com coisa baixa, vai pra Daytona, velho. Você foi pra Daytona? Ah, você foi comigo, né? Mas não pra praia. 2 anos, você gravou 2 anos a Bike Week. Gravamos. Na Bike Week nós gravamos Bike Week e Biketuberfest. Na verdade, vou até deixar aqui na descrição para vocês dar uma olhadinha. Mas brincadeira à parte, você precisa de seguro de moto. Pensa uma coisa, se você financiou, o banco quer que você... Vai ter que segurar a moto. Você vai segurar a moto dos outros? Porque enquanto você não paga, não é tua. Por que não vai segurar a sua moto? Segura sim, vale a pena. Aqui tem bandido também, rouba. Às vezes o cara dá uma marcha ré, derruba a tua moto, você nem viu quem foi, você chega... Colocar. Eu acho que é isso. Falando de moto, é isso. Use sempre capacete. Tenha sua habilitação. Muito importante ter habilitação de moto aqui. A habilitação do Brasil não serve aqui para andar de moto. E é isso, né? É isso mesmo. Porque o brasileiro às vezes vê assim as rodovias e pensa, ah, imagina, uma rodovia dessa, tranquilo. Eu aqui no Brasil estou acostumado com estrada muito pior. Mas aqui os motoristas são ruins de jogo. Sim, aqui é ruim, povo. Um lugarzinho para ter... E o maior perigo que eu tenho visto aqui... Paulo, não sei se você tem reparado, mas a maioria das pessoas sempre no telefone. Ah, porque eu sei que no Brasil é contra a lei, né? Você é multado e tal. Aqui,
É, no telefone, outro dia tinha um carro na minha frente e foi interessante que o carro ia pra direita, pra esquerda. O Renato fala pra mim, calma, pra Paulo, esquerda. O dia inteiro gritando com o povo na rua. É, porque parece bêbado. Uhum. É no telefone. E é pra pegar uma motinha dessa não custa não nada. Não custa, e você vai ter uma chateação, às vezes a pessoa nem vê, não para, não sei. Então... E lembrando, quando você for comprar sua moto também... Se você for financiar, você vai ter que fazer seguro. Não deixe que o dono da loja fale qual seguradora que você tem que colocar. Entre em contato com a IP, eles vão te explicar direitinho o que você está comprando, o que você está fazendo, e aí você toma a decisão. Então, se você não quiser fazer com a IP, o problema é teu, mas liga pelo menos para eles falarem, olha, a gente tem essa opção, é assim, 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 assim que funciona. Porque eu tenho certeza absoluta que os donos de loja, tanto de carro quanto de moto, quando eles colocam a pessoa no telefone, é só para você falar, aham, eles não explicam, porque eu já presenciei isso muitas vezes. Então é importante, o seguro é obrigação tua, é para você, para tua família, então você que tem que entender, não adianta depois falar, ah, mas eu não sabia. Não sabia, fio, o azar é teu, você vai pagar por isso. Mais ou menos isso, né? É verdade. E eles não podem, é outra coisa, o vendedor não pode falar com a seguradora que você vai escolher, não pode nem te vender. Na verdade, eles não podiam nem ligar, eles fazem isso tipo cortesia, vou ligar para alguém que fala português, talvez. E mesmo assim, a galera que fala português, a maioria não vai te explicar. Tenho certeza absoluta. E para vocês que moram aqui nos Estados Unidos, me fala agora se você sabe o que cobre o teu seguro. Se você não fez com a Ana Regina... Com a staff dela, com o pessoal da IP, garanto que você não sabe. Garanto. Faz um teste. Beijo. Obrigado, Ana Regina. Nada. Tamo junto. Tchau, tchau. Tchau.